Olá, pessoal! Nós tínhamos prometido que iríamos fazer a manta inteira agora, né? Muito bem, só que eu fiz em outra cor para dar uma outra ideia do que a gente pode fazer. É esta manta. Apliquei de uma outra maneira para deixar mais larguinho aqui, tá? Então esse espaço aqui tá um pouco maior. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu joinha, se inscreva aqui no canal e clique no sininho para receber as notificações de todos os vídeos novos que postarmos. Vamos então aos nossos materiais? Nós utilizamos nylon 0,35, agulha 7 ou 8, alicate, tesoura. Dessa pérola bege, usei a 10 e usei a 4. Da pérola roxinha, eu usei a 3 e a 12. E o cristalzinho número 8. Esses são os nossos materiais, então bora trabalhar! Quem quiser saber como faz essa primeira parte aqui, vai nesse chinelo que vai estar aqui embaixo na descrição. E eu vou colocar aqui também, ó, naqueles indicados, tá? Ou você vai na descrição, ou você vai nos indicados que vai estar aqui em cima. Para saber como é que faz essa parte, porque eu vou pegar dessa parte em diante, porque eu já ensinei esses aqui. Então, é isso aqui, ó, que o outro vídeo ensina. Então, a gente vai fazer a partir desses três. Depois que eu fiz esses três e arrematei, eu vou vir aqui, ó, gente, tanto faz. Ah, vou pegar essa. Essa vai ser a primeira de baixo e essas duas de cima. Beleza. Se eu fizer aqui, dá no mesmo. Se eu fizer aqui, dá no mesmo. Então, você vai escolher a que você quiser. Só que se eu escolhi essa para ser a do meio, então essa aqui tá na minha direita e essa na minha esquerda. Mas você não vai escolher qualquer uma dessas, não. Eu vou começar pela esquerda e tem que ser. Tá vendo essa que tá unida aqui? Então eu venho aqui, essa eu vou ser, vai ser a 1, essa vai ser a 2 e essa vai ser a 3. Então eu vou começar pela 3. Então vamos lá. Terceira, um, dois, três, terceira. Eu venho aqui mesmo, exatamente aqui. Sim, eu venho aqui. E vou fazer meus nozinhos. Vamos fazer três nós. Puxei bem. Essa ponta aqui eu vou jogar lá pra dentro, tá? E essa outra ponta também. Tá na minha agulha, né? Então, essa outra ponta eu também jogo lá dentro. Ah, o nozinho ficou lá dentro. Legal, né? Então, agora, cuidado, que eu já fiz isso uma vez. Eu vou cortar a ponta pequena. Uma vez eu cortei as duas. Então, vamos fazer uma florzinha a partir daqui. Eu vou vir aqui, ó, nessas quatro. Aqui nas quatro. Vou passar no cristal. Opa, passei numa pérola junto, não. Só no cristalzinho. Passei. Agora eu vou colocar quatro pérolas. Quatro pérolas número 3. Essa pérola 12. E mais quatro pérolas número 3. Quatro, uma e quatro. Aí eu vou voltar no cristal. Voltei no cristalzinho. Vou passar nessas quatro pérolas aqui, ó.
Vamos fazer outra pérola. Quatro pérolas número 3, uma 12 e quatro pérolas número 3. Então, essa parte a Darcy vai correr porque a gente já sabe como faz. É só dar um pause e fazer e aí dar um play de novo. Tô saindo dessa pérola, vou voltar nela, só nela. Olha lá, ó. De trás para frente. Vou andar essas quatro. Aí eu vou colocar quatro pérolas número 3, um cristal 8 e quatro pérolas 3. Volto aqui desse lado nessas quatro. Puxo bem. Vou andar três pérolazinhas, ó. Uma. Vamos ver se consigo andar as três já de uma vez. Ó, três pérolazinhas. Vou fazer outra pétala. Tem três. Vamos fazer mais duas pétalas, uma aqui e uma aqui. Aí eu volto na terceira com vocês. Fizemos aqui mais essas duas, né? Então estamos com uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos fazer a sexta pétalazinha. Aí eu vou fazer como? Do mesmo jeito, coloco quatro pérolas número 3, uma pérola 12 e quatro pérolas número 3. Venho aqui, passo novamente nessa de onde tá saindo o fio, ó, nessa aqui. Puxo e vou passar nessas quatro aqui. Ponho mais quatro pérolas número 3, um cristal 8, quatro pérolas número 3. Passo nessas quatro aqui e já passei na do meio. Aí eu vou colocar o meu miolinho. Ponho essa pérola aqui, 10, né? E já vou colocar meu miolinho. De frente para essa pérola eu tenho essa, ó, bem de frente. Então eu vou vir aqui, ó. Passo nessa, nessa aqui. Vou passar na pérola 10 de novo. E vou passar aqui, ó, nessa do meio, outra vez. Aí, eu passei nessa aqui, né? Agora eu vou caminhar aqui tudinho para chegar no cristal. Cheguei no meu cristal. Vou fazer agora a pétala da terceira flor que vai ficar bem aqui no meio, tá? Eu vou colocar quatro pérolas número 3, uma 12 e quatro pérolas número 3. Aí eu vou vir aqui no meu cristal e volto nele. Ficou assim. Vamos passar nessas quatro pérolas daqui. Agora nós vamos colocar nove pérolas número 3. 3, 6, 9. E vou voltar nessas quatro aqui no cristal. Agora nós vamos fazer o seguinte, eu vou andar nove pérolas aqui.
três, seis, nove. Agora eu vou fazer o miolinho da próxima flor. São 11 pérolas, porque eu já estou contando com uma aqui, tá? Três, seis, nove, 10, 11. Ó, tá saindo dessa pérola aqui o fio, então eu volto nela de trás para frente. Voltei só nela, tá? Então agora eu vou. Essa aqui a gente fez uma pétala, essa não vai fazer, vai fazer nessa. Então vamos andar mais essa aqui, essas duas, tá? Então eu vou fazer uma pétala a partir daqui. Essa pétala que eu vou fazer aqui, eu vou unir aqui, ó, com essa flor da segunda fileira. Veja só, nós vamos colocar quatro pérolas número 3, uma 12 e quatro número 3. Colocamos, tá saindo dessa pérola aqui, vou voltar nela. Aí eu vou andar nessas quatro aqui, ó. Aí agora eu vou colocar quatro pérolas número 3. Olha só, assim, né? Eu vou pegar e vou unir aqui nesse cristal da flor da segunda fileira, ó. Nós temos duas florzinhas na segunda fileira. Eu vou unir aqui. Então, vou vir aqui, ó. Passei no cristal. Tá? Ponho mais quatro pérolas número 3 aqui. Aí, eu vou subir nessas quatro pérolas aqui do lado da pétala que a gente está fazendo. Ó, subi, puxo bem e vou andar aqui no meu círculo três pérolazinhas. Ficou assim. Agora eu vou fazer uma outra pétala aqui e vou unir com essa flor aqui, ó. Essa flor a gente uniu com essa e essa flor eu vou unir com essa também. Então vamos lá. Quatro pérolas número 3, uma 12 e quatro pérolas número 3. Vou voltar aqui, ó, tô saindo daqui, então eu volto aqui, ó. Tá? Vou passar nessas quatro. Vou colocar mais quatro pérolas número 3. E agora nós vamos unir com essa flor aqui. Então eu passo nesse cristal. Ó, passei no cristal. Vou colocar mais quatro pérolas número 3 e emendar com essas quatro aqui. Fizemos aqui, ó, a emenda. Agora eu vou passar em três pérolazinhas, ó. Agora, sem nenhuma emenda, eu já tenho uma, duas, três pétalas. Vou fazer mais três. Fazendo as três, eu volto aqui com vocês. Essas três são daquelas simples, tá? Fizemos aqui mais três. Vou passar nessa do meio aqui.
desce nessas quatro aqui, tá? E vai passar em três pérolas da argolinha aqui. Ó, três pérolas. E aí, a gente vai fazer a próxima pétalazinha. Então, ó, já tem essa pétala, essa, duas, falta quatro. Então, vamos fazer mais três quando chegar na quarta, que a gente vai emendar aqui, aí eu venho com vocês, tá bom? Ok, fizemos uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos agora unir aqui. Aí, eu vou pegar quatro pérolas número 3. Uma 12 e mais quatro pérolas número 3. Estou saindo daqui, volto aqui, certo? Passo nessas quatro pérolas aqui. Vou colocar mais quatro pérolas número 3. Vou passar aqui, ó. Eu uni essa aqui. Então, eu vou unir agora essa daqui, que tá bem do ladinho. Passei no cristal, ponho mais quatro pérolas número 3. Vou passar nessas quatro daqui e na do meio, nessa aqui. Puxo bem. Agora, vamos colocar o nosso miolinho. Bem de frente para essa é essa. Volto nela. Agora, nós vamos fazer o arremate. Então, eu vou vir aqui nesse fiozinho, faço um nozinho, puxo bem, passo aqui dentro de novo. Se quiser, passa em algumas pérolazinhas aqui, ó. Puxamos bem e aí é só cortar bem rente. Tá pronta a nossa manta com 6 flores. Olha que linda que ficou. Então, está pronta. Agora, a gente vai aplicar no chinelo. Eu pus a linha na minha agulha, deixei uma pontinha aqui. E na outra ponta maior, nós vamos fazer os nossos nozinhos. Faço um, dois, três e puxo. Aí, eu venho aqui e corto, deixando um pouquinho, tá? Agora, eu vou começar a costurar. Sempre pela parte de cima, porque o nó tem que ficar aqui em cima, não pode ir para baixo, porque ele corta o pé se a gente colocar ele lá para baixo, tá? Muito bem, nozinho aqui em cima. Agora, eu vou costurar de uma forma diferente. Que eu costurei aqui este, porque algumas pessoas falaram que estava muito apertado. Então, eu vou tentar costurar de uma forma diferente, tá? Para ver se não fica tão apertado. O começo vai ser a mesma coisa. Eu vou prender essa pérola aqui. Então, eu vou subir ela aqui. Vou vir aqui na diagonal. E agora, eu vou aplicar essa pérola aqui. Se você estiver usando esse alicate, tome cuidado, porque aqui tem um corte, ele pode cortar a sua linha. Aí, eu quero aplicar essas pérolas aqui do lado. Então, como eu fui fazer um teste para ver se dava certo, eu fiz deste lado, prendi ele, e aí deu certo. Então, eu vou ensinar vocês a fazer o mesmo que eu fiz do lado de cá, eu vou fazer aqui, é a mesma coisa. Eu já prendi essa pérola aqui do meio. Eu vou colocar o nozinho aqui de baixo, em cima da tira, né? Mais debaixo da pétala da flor, para não aparecer. Aí, eu vou vir mais ou menos nessa direção aqui. Antes do cristal, uma, duas, três, quatro. Como ele tá lá, ó, eu vou fazer na diagonal, para ter pouco fio aqui embaixo.
Então, eu vou vir aqui. Um, dois, três, quatro. Nessa aqui. Passo. E vou costurar. Eu tô costurando só as bordinhas aqui. Agora eu vou voltar nessa pérola. Um, dois, três, quatro. Essa aqui, né? Passo nela de novo. E agora eu vou colocar duas pérolazinhas roxas. E vou fazer ela vindo em direção ao meio, tá? Fez como se fosse um Vzinho com a trama do meu chinelo. Agora eu vou voltar nessa pérola, atrás dessa pérola, bem pequenininha a costura. Passo nessa última pérolazinha aqui, ó, nessa última. E vou pôr uma pérola bege número 4. Costura aqui logo em seguida. Volto aqui nessa, atrás da bege. Passo na bege. Coloco duas roxinhas. E aí eu vou pegar aqui na minha mão, então. Venho e emendo aqui, ó. Nessa aqui. E costuro. Ficou assim. Agora eu vou prender essas duas aqui, essas duas pérolas. Então eu vou subir aqui. Onde é que ela tá? Ela tá aqui. Prendo essa roxa aqui e vou prender bem do ladinho aqui. Vou prender essa aqui agora. Como ela tá na beirinha, o que que eu faço? Eu faço na diagonal mais pro meio. Que se eu fizer na beirinha, ele pode arrebentar o chinelo. Mas se eu fizer assim, ó, indo mais pro meio, ele prende bem. Então, ó, essa parte aqui já está presa. Vamos fazer a mesma coisa aqui, ó. Eu vou subir aqui. Então, o mesmo que a gente fez aqui, a gente vai fazer aqui agora. Eu vou pegar aqui, ó, um, dois, três, quatro, passo nessa e vou prender. Agora eu vou voltar nela. Vou passar nela de novo. Ponho duas roxinhas e prendo. Vem aqui, ó, em direção ao meio do chinelo. Volto aqui nessa. Passo na última aqui. Ponho a bege número 4 e costuro logo ao lado. Como vocês podem ver, são pequenas costurinhas que eu fiz aqui, tá vendo? Ó, bem pequenininho. Volto, passo nela e ponho mais duas roxinhas. E vou passar nessa aqui, ó. Ficou assim. Aí eu vou prender.
Tá aqui na ponta, mas ele tá saindo no meio, quase do outro lado, né? Aí eu pego bastante parte da tira, então fica mais seguro. Aí ficou assim. Então, gente, vai ficar mais larguinho aqui o meio, essa forma de costurar. Tá? Para aquelas pessoas que falaram, ah, Débora, tá muito apertado no pé. Então, aqui vai dar uma largada. Eu não tentei fazer com a pérola 10. Imagino que com a pérola 10 vai ficar menor, logicamente. Só que, quem sabe, se você fizer com a pérola 10, mas fazer, em vez de 3 fileiras, fazer 4. Não sei, não fiz o teste, tá? Não posso afirmar para vocês que dá certo. Mas o que eu fiz que deu certo foi com a pérola 12. Então, eu passei aqui, vou costurar. Talvez prendendo aqui, ó, os cristais da ponta, dê certo. Se você fizer com a 10, tem que fazer o teste, né? E agora o último, que é esse aqui. Subo próximo de onde eu desci. E vou fazer os meus nozinhos aqui, ó. 3 nozinhos. Muito bem, agora a gente entra aqui na pérola. E é só cortar bem rente. Está pronto o nosso chinelo com a manta completa. Olha que lindo que ele ficou. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. E até uma próxima.